Samsung Galaxy A03 ou Nokia G21, qual é o melhor? Para começarmos esse comparativo, iremos iniciar pelas especificações da bateria de ambos os celulares. Referente à bateria, o Galaxy A03 vem com uma bateria de 5.000 mAh. Já o Nokia G21 vem com uma bateria de 5.050 mAh. Referente ao peso dos celulares, o Galaxy A03 pesa 196 gramas e tem 9,1 milímetros de espessura. Já o Nokia G21 pesa 190 gramas e tem 8,5 milímetros de espessura. Referente à tela, no Galaxy A03 você vai encontrar uma tela TFT PLS LCD de 6,5 polegadas, HD Plus, com 270 ppi. Já no Nokia G21, você vai encontrar uma tela IPS LCD de 6,5 polegadas, HD Plus, com 90 Hz, com 270 ppi. Referente às câmeras, o Galaxy A03 vem com duas câmeras traseiras, sendo a câmera principal de 48 megapixels, e a outra é uma câmera de 2 megapixels, para fotos com efeito profundidade. Já o Nokia G21 vem com um conjunto de câmeras triplas, cuja câmera principal é de 50 megapixels, e mais duas câmeras de 2 megapixels, sendo uma para fotos macros e a outra para fotos com efeito profundidade. Já na câmera frontal, o Galaxy A03 vem com uma câmera frontal de 5 megapixels. Já o Nokia G21 vem com uma câmera frontal de 8 megapixels. Já no quesito desempenho, no Samsung Galaxy A03, você vai encontrar o processador Unisoc T606, com 4 GB de memória RAM e 64 GB de armazenamento interno. Já no Nokia G21, você vai encontrar o processador Unisoc T606, com 4 GB de memória RAM e 128 GB de armazenamento interno. Bom, após algumas pesquisas e testes realizados, o Nokia G21 se saiu melhor nessa. Mas e para você, qual é o melhor? Samsung Galaxy A03 ou Nokia G21? Deixa aí abaixo nos comentários. Então é isso, por hoje é só. Não esqueça de deixar aquele like e de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações para ser notificado sempre que sair um vídeo novo aqui no canal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Vou ficando por aqui e até a próxima.